Tô na pena! Nossa! É a melhor pedra que eu já vi no mundo, cara! Mano, é a melhor pedra que eu já vi na vida, velho. Mano, que pedra linda, maravilhosa, perfeita, mano. Mano, eu não acredito nisso, cara. Cara, essa é a primeira pedra lendária que eu peguei no jogo, mano. Tem noção que é um ano de mira no currículo, velho? Um ano de curso, mano, e pegar no incenso. Mas valeu a pena, cara. Que pedrinha é essa, minha nossa, cara? Minha nossa, cara, bloquear. Ai, cara, que maravilha essa pedra perfeita. Mano, que pedra insana a gente pegou, velho. Caraca, mano, que pedra maravilhosa, velho. É o rei da fase pedra. Os caras vão festejar, pô, da hora, nice, nice. Valeu, galera. Nenenê. Mano. Caraca, véi. Mano, a evasão tá muito alta. E a evasão de crítico e crítico, cara. E dano crítico. Que isso. Mano, a evasão é roll máxima? Caraca, véi. Mano, que pedra maravilhinda. Minha câmera até travou na hora do bagulho lá, velho. Nossa, é abalado, né? Matheus, obrigado, hein, velho. Olha, você fez parte disso aí, seu filho da mãe, né? Quereca. Mano, depois de uns 30 boys, incenso, minha nossa, cara. Cara, essa pedra é insana, mano. Minha nossa. E é de XP, velho. Que pedra linda. Maravilhosa. Mano, que pedra absurda de linda, de maravilhosa. Caraca, mano. True status, né? E às vezes vem uma maninha aqui pra cagar. Não, mano. Veio dando fucking crítico, tá ligado? Essa pedra vale por 20 códigos, mano. Ajudado que fala. Vai tomando. Em um ano eu nunca tirei uma pedra lendária, velho. Nenhuma conta, tá ligado? Pedra maravilhosa. Mano, eu vou fazer um quadro dessa pedra. Eu vou fazer um quadro dessa pedra e vou eternizar, né? Deixa eu mostrar um negócio pra você. Olha isso aqui. Cara, eu vou fazer um quadrinho e vou colocar igual esse aqui. Vocês lembram disso aqui? Minha esposa ficou puta quando ela viu isso aqui, tá ligado? Ela não entendeu que era meme e tal, assim. Ela ficou puta porque usaram a foto dela pra botar a cabeça do Mankin, tá ligado? Vou fazer um quadrinho dessa pedra e vou botar ali. Vai ter um quadro também, galera. Tem um quadro aí que vai ser feito... Sabe o que é uma imagem? De longe é uma imagem. A hora que você chega de perto é um monte de texto. Uma imagem feita de texto. Vai estar o nome de todo mundo que fortaleceu aí no NFT e tal. Vai rolar isso aí, tá? A produção já, não é?